Bom pessoal, dando seguimento aqui ao trabalho aqui no violão, esse violão chegou aqui para mim para fazer uma simples troca de cordas, tá? A proprietária me falou que não queria nenhuma intervenção de reforma, não queria nada muito elaborado. Como vocês podem ver aqui, ó, a alta quilometragem desse violão, né, o alto uso dele ocasionou aqui uma deformação, um desgaste natural na escala. O correto aqui seria, né, arrancar todos esses trastes fora, lixar essa escala, né, arrancar essa tinta. Felizmente o pessoal, quando tem escala clara, tem a mania de pintar a escala. E desta vez aqui eu creio que foi de fábrica. Esse é um violão da Michael, tá? Como vocês podem ver ali. Esse violão aqui é para uma criança, é uma criança que está aprendendo, ele não tem nenhuma noção. E ela quer, né, apenas deixar ele funcionando na medida do possível para a criança, né, se desenvolver, enfim, ter alguma noção. E segundo ela me informou, né, assim que ele pegar a noção, compreender algumas coisas do violão e crescer mais um pouco, porque ele é muito pequeno, né, ela vai comprar um violão novo para ele. Então pessoal, dentro da proposta que nos foi passada de trocar apenas as cordas, nós estamos fazendo uma intervenção aqui para deixar esse violão o mais agradável possível, né? Tiramos aqui todas as ferragens, todas as tarraxas, colocamos ali de molho desde ontem no desengripante. Hoje eu vou dar uma escovada na parte dessas ferragens para limpar, lixar. Infelizmente eu não vou poder fazer nada aqui, né? O que eu vou fazer é apenas melhorar o aspecto aqui desses trastes, dar uma polida neles. Depois eu vou passar uma cera aqui para levantar um pouquinho o brilho dessa estragada pintura desse violão, para deixar ele apresentável, tá? Então, em resumo, essa vai ser a intervenção que nós vamos fazer aqui. Nós fazemos, pessoal, desde as grandes reformas completas do violão até simples intervenções como essa aqui.
já efetuei aqui a limpeza do violão, tá? Só que esse violão chegou pra mim aqui, pessoal, com a cabeça da tarraxa solta. Eu aproveitei que já tinha uma cabeça já quase solta, eu terminei de desencaixar porque ela já tá partida aqui, ó. Não é porque que ela tá toda destruída, né? Ou essa daqui que veio sem, né? Só o sem fim aqui da tarraxa, que a gente não vai fazer, né? Algo improvisado, mas que vai funcionar, tá? Eu peguei aqui umas plaquinhas de PVC, né? Fiz um sanduíchezinho de 4 plaquinhas. Aí eu vou desenhar por essa daqui, né? A cabeça dessa, vou lixar, vou esculpir até formar uma cabecinha dessa, tá? A pestana já chegou aqui completamente destruída, com esses sulcos aqui das cordas muito baixo, ó, muito cavado. Eu já fiz uma outra aqui, tá? Fiz uma outra aqui para o violãozinho. Também com placa de PVC, pessoal, porque infelizmente eu não tenho aqui o osso, né? Mas mesmo assim eu quis dar uma dignidade para o violão, tá? E aí agora nós vamos fazer aqui a cabecinha da tarraxa, tá? Vamos lixar. Logo depois vocês vão ver já montado, ela já pronta, tá certo? Já concluímos aqui, ó. Essa é a pestana velha. Essa daqui é a pestana nova, né? Feito com um sanduíchezinho de PVC, ó. Juntei aqui 3 fileiras de PVC e a haste, né, sem fim da tarraxa que estava sem. Eu fiz uma aqui, ó, como vocês viram lixando lá. Aquele bloquinho de PVC também. Olha como ficou, pessoal. Não ficou uma coisa 100%, né? Mas garanto que ficou melhor do que qualquer outra gambiarra que pudesse ser posta aqui, né? Creio que vai dar uma nova utilidade aí para o instrumento, né? E aqui é a original, né? Que já está quase partida. Tentei aproximar aqui o máximo com as ferramentas que eu tinha aqui, né? Mas mesmo assim ficou razoável, né, pessoal? Ficou razoável. Dá pra funcionar. Aí agora eu vou fazer a furação, montar, vou passar a cola e depois começar a montagem geral do instrumento. Já colocamos aqui a corda de nylon, né, com as suas devidas laçadas no cavalete,
certo? É um violãozinho que vai servir para uma criança brincar e aprender, né? Porque ele é destinado a uma criança que não tenha certas noções musicais, que a gente não vai deixar de fazer um bom trabalho, né? Tarraxas todas instaladinhas. Eu vou virar aqui ao contrário para ver se consegue, para ver se você consegue identificar qual das cabeças da tarraxa que eu fiz, né? E aí, consegue identificar? Eu vou parar aqui o vídeo um pouquinho. E aí, não conseguiu visualizar ainda? A cabecinha da tarraxa que eu fiz é justamente essa aqui na frente, ó. Tá? Porque tem aí o sanduíche de PVC que eu juntei para fazer a cabecinha da tarraxa, enquanto que as outras não tem esse sanduíche, tá vendo? Olha aí. De longe, né? Ficou quase igual às outras. Tem um detalhe outro, né? Que precisaria melhorar para ficar idêntica. Mas eu creio que vai funcionar perfeitamente aqui. Tá bom? Bom, galera, é isso aí. Se você gostou, dá o seu joinha aí, tá beleza? Curta o canal, AG Criação. Aqui eu passei uma cerazinha para chamar um pouquinho o brilho. Não deu para fazer muita coisa porque a pintura, pessoal, e o verniz também não estão ajudando muito. Mas tá aqui o violãozinho.